outubro. Pode não ser feriado nacional, mas pra mim, eu tô de festa. A baixinha que tem dentro aqui de mim, olha, tá de férias, tá de feriado. Cheio, tá contente, tá feliz. E você, como é que tá? Já ganhou seu presente? Já ganhou um beijo gostoso de quem você gosta? Se isso não aconteceu, se não adiantou, não fica triste. Ano que vem tem mais. O importante é seu coração tá em festa. O meu cara tá demais. Eu tô muito feliz. Porque hoje, puxa vida, hoje a Fundação Xuxa Meneghel tá fazendo um ano. É, aniversário da minha fundação. 12 de outubro de 1989 foi inaugurada a Fundação Xuxa Meneghel. Minha baixinha está em festa e eu estou feliz. Porque hoje, além de ser dia da criança, é dia do aniversário da minha fundação. A fundação que há um ano só existia um sonho. O meu sonho. Hoje, a realidade tem um nome. Fundação Xuxa Meneghel. Local, Pedras de Guaratiba. Proprietários, 250 crianças que fazem daquele lugar o seu segundo lar com muito carinho. E eu vou chamar os representantes da Fundação Xuxa Meneghel. Oi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 250 baixinhos antes de como eu disse, os representantes. Por favor, fique aqui na frente da fundação, se chama Miguel, Tatinha. Cadê o pequenininho? Lu! Luciano! Olha o nosso mascote aqui, gente. Oi, Lu! Fica aqui, Lu! E tem um baixinho que vai falar. Ah, tá aqui. Bom, eu estou muito emocionada vendo isso aqui tudo na minha frente. É hoje, tudo que a gente programa lá, a gente aproveita com a nossa amiga Xuxa. E lá também na fundação, as professoras nos ajudam muito. Emocionado, né? É, eu estou muito emocionado de estar vendo isso tudo e estar presente disso tudo. Queria também saber aprender mais um pouquinho mais com vocês. Muito obrigada. Dá um abraço, hein? Que bom, né? Emoção a gente tem que botar pra fora mesmo. Isso mesmo. Coisa bonita, legal. Bem, gente, hoje, além de ser um dia de grande festa aqui no nosso show, nós vamos visitar algumas instituições. Nós vamos ver o abrigo evangélico da Pedra de Guaratiba, que é bem pertinho da Fundação Xuxa Meneghel. Depois, nós vamos ao lar de Daniel. E depois, por último, nós vamos ao Instituto Presbiteriano Álvaro Reis. Eu gostaria que todos vocês me acompanhassem nesse dia de festa, porque hoje é feriado, aqui no nosso show. Aperta aqui, ó. Aperta o seu chapéu.
show da Xuxa, gostaria de oferecer a vocês mantimentos e desejar muita saúde a todos vocês, as suas 75 crianças. Obrigada, viu? Muito obrigado. O Abrego Evangélico da Terra de Baratiba fica muito grato por essa demonstração de carinho, de amor, de atenção para a sua criança que vocês tiveram para conosco. E queremos sempre estar intercedendo por vocês pelo sucesso do Apoio à Criança no Brasil, como precisa, né? Nós queremos realmente levantar essa bandeira, ver se diminui esse caos social que nós vivemos com relação à nossa criança. Que Deus abençoe a todos vocês. Ai, obrigada pelo presente que foi a Bíblia. Muito obrigada. Para vocês, crianças do Abrigo Evangélico da Pedra de Guaratiba, um lindo Dia das Crianças. Thank you.
dizer que é causa de você. Mas obrigada. Obrigada. Doutora Fúria, eu gostaria de dar esse pequeno aviso do nosso programa, senhor. E não só o Daniel, mas também como criança, desejar um lindo dia da criança, tá? E já que é causa minha, eu gostaria de oferecer para vocês o presente, a experiência de vocês. Vamos lá, tá? Thank you.
uma pequena ajuda do nosso programa do senhor e do seu instituto. Gostaria que todos vocês tivessem uma criança sensacional, principalmente o senhor. A sua presença aqui já nos alegra muito. E em nome das 350 crianças de INPA, eu quero agradecer a sua presença aqui. E que Deus ajude a proteger. Muito obrigada, pastor. Presentes são de vocês, viu, gente? E eu vou conhecer a casa de vocês também, né? Vem me levar pra lá? Igual. É difícil não pensar nos baixinhos de rua. E você? Se você não desce desse pedestal, e pense, reflita, dê carinho, dê atenção a uma criança de rua. Dê um brinquedo para uma criança de rua. Presta atenção nessa música que a Tatiana vai cantar pra gente. Meninos de rua. Thank you.
vento tem soprado muito forte. Mesmo assim, eu vou vivendo por aí. Sempre ando a fazer um compromisso. Ser feliz é a razão de te existir. Pedindo ajuda. As APAEs de todo o país precisam de ajuda. Os institutos de cegos, surdos e mudos necessitam do apoio para darem um pouco de dignidade às crianças. Sem falar nas muitas instituições que cuidam das crianças carentes, na maior parte abandonadas, que como todas as crianças precisam comer, dormir abrigadas, ter educação, e rir. Eu tenho agradecimentos a fazer pelo que recebi para a minha fundação, Xuxa Meneghel, e que foram divididos entre as instituições Abrigo Evangélico, Lar de Daniel e Instituto Presbiteriano. Agradecimentos pela doação
E eu vou fazer agora, mas é com o maior carinho, viu? Muito obrigada, gente. Mas um beijão caprichado pra todo mundo, em nome de todas as crianças que receberam. Muito, mas muito, muito que vocês deram. Não foi pouco, não. Obrigadão. Cipra Arroz, que mandou um caminhão de arroz, tio João, a Fundação Xuxa Meneghel. A Grandene, Miura Bico, Banco Itaú, Agência Jardim Botânico, Biscoitos Mabel, Marmoraria Dos Irmãos Limitada, Brinquedos Mimo, Lionela, obrigado pelo presente, Clóquio, Mage, Cleibon, Roupa da Chu e Champion e Lego. Claro, eu sou uma pessoa de sorte, né? Tenho amigos que eu posso dar, mas você também pode, pode ajudar. Dá carinho, dá atenção, dá um brinquedo, dá um beijo, dá um abraço. Vamos ver um desenho e depois eu volto. Ó, esse é o Silvinho que eu ganhei. Um desenho junto, Silvinho. Me faz o sonho acontecer. Cada dia que amanhece é um milagre a renascer. A abelha faz o mel vestida cedo ao algodão. O palhaço faz o riso e o cadeão na canção. Todo um beijo é milagre. Ela vem do sangue. Ela diz que é a vida e aprende. Toda criança tem direito à igualdade, sem distinção de raça, religião ou nacionalidade. Direito à especial proteção para o seu desenvolvimento físico, mental e social. Direito a um nome e a uma nacionalidade. Direito à alimentação, moradia e assistência médica adequada para a criança e a mãe. Direito à educação e a cuidados especiais para criança física ou mentalmente deficiente. Direito ao amor e à compreensão por parte dos pais e da sociedade. Direito à educação gratuita e ao lazer infantil. Direito a ser socorrida, em primeiro lugar, em caso de catástrofe. Direito a ser protegida contra o abandono e a exploração do trabalho. Direito a crescer dentro de um espírito de solidariedade, compreensão, amizade e justiça entre os povos.
consideram crianças que não têm condições de vida que a sociedade julga normais como diferentes. Mas ser diferente não quer dizer ser incapaz. Feliz Dia da Criança para você. Yeah.
Música.